Então, eu sou assinante de uma TV por assinatura, né? E devido ao desemprego, às dificuldades que nós começamos a passar, eu não consegui pagar a TV. Ficou aberto 2 ou 3 canais e aí eu encontrei a Novo Tempo. Encontrei, achei interessante a programação. Assim, são vários os programas, né? E eu achei interessante que não tinha comercial, né? E aquilo me chamou a atenção, né? Comecei a assistir. E desde então, a gente não larga mais o Novo Tempo. Porque é edificante esse canal, né? Essa programação é totalmente voltada para Deus. Eu sempre tive um contato com Deus, mas da forma como a Novo Tempo me mostrou é que me chamou a atenção e me encantou. Porque eu era conhecedora da palavra, mas não da forma como me foi colocada, né? Por exemplo, eu conhecia a palavra, mas eu não tinha o hábito de ler a Bíblia dentro da minha casa. E algumas programações, eu comecei a observar que todos estavam com a Bíblia na mão, né? Tudo que recorriam, recorriam com a Bíblia na mão, sempre com a palavra de Deus, né? E eu fui ficando cativada por isso, né? E era impressionante que às vezes algumas angústias vinham no meu coração e tinha resposta. Naquele determinado programa, abrindo a Bíblia, e o próprio Deus falando, né? E aí, não larguei mais, né? O Novo Tempo é um canal de esperança. De esperança para muitas pessoas que estão cegas espiritualmente. É um canal que muitas pessoas deveriam se dedicar a assistir. Eu costumo colocar sempre no meu status do WhatsApp para todos os meus amigos, né? Assistam essa programação, ela é edificante, ela nos fortalece, né? E alcança os nossos objetivos espirituais, que muitas das vezes a gente está perdido nesse mundo, preocupado com dívida, preocupado com filhos, preocupado com tanta coisa, né? E aí você assiste uma programação que fala de amor, né, que te dá segurança, que te ensina a comer melhor, né? Eu tô mudando a minha alimentação, assim, já melhorei muito, né, em comparação ao que eu era, a parte espiritual. Então, tem tudo que uma pessoa precisa para crescer espiritualmente. Então, depois do Novo Tempo, eu aprendi que Deus está em primeiro lugar na minha vida. Em primeiro lugar.